Tá bom. Isso ainda é a moda antiga. Há quem usa as máquinas para tirar o adubo, mas o seu ainda é a moda antiga. Ok. Só o lavrar que é que tratou, não é? Já percebi. Tá. Isto é só adubo? Isto é adubo ou hoje é semente? E se é semente ou é só adubo? É semente já? Oh. É, tá bom. Temos aqui mais outra vez, aqui o meu nome do... Geórgia. Lá fora aqui o Manuel Mendes, é? Aqui o Manuel Tigela. Aqui é Manuel Rocha Mendes, mas botar-me o apelido Tigela tem que o gramar. Mas porquê que é Manuel Tigela? Botar-me o apelido. Ah, ok. Eu sou Manuel. O senhor prepara a terra, ainda são os tratores, não é? Que tem que preparar. Mas porquê é que prefere fazer o meter o adubo e mesmo a semente à mão, ainda como se fazia antigamente? É pouca, se fosse mais contediada ou coisa, tinha que ser, mas pouca. É pouca coisa, pouca área de terreno. Vai à mão. O senhor também, mas também se sente bem a fazer o que se fazia? E o senhor que idade tem, seu Manuel? Faz 79. Epa, quase 80 anos. Ainda vai fazendo as suas coisinhas. Graças a Deus, de manhã as vaquinhas. E vai-se andando com a vida assim. E o senhor tem vacas de leite, é? Ou é de carne? Criar bezerros. É bezerros, para vender depois, não é? É, elas criam os bezerros e depois O que é que o senhor teve a semear aqui? Aqui foi as vanhas para ficar para empastar. Oh, a gente vai se virar para aqui para o sol bater mais na sua cara, para se a gente ver a sua cara como deve ser. Exatamente. Estou por fogo. Tá bom, isto é, ó, São Manel, cada um é como é. E da maneira que Deus nos fez, que é mesmo assim. Não se pode virar para o trabalho. É verdade. E adubo, o senhor já meteu ou vai meter a seguir? Não, é agora depois das sementes nascerem, é que se botou adubo. Isto, o azevanho, quando é que o senhor tem azevanho aqui? Isto daqui a 3 semanas tem que comer. Aí é? Isto é que é para os bezerros, não é? É para as vacas, já estão aqui em cima dos coares. Oh! E depois vou para baixo. O senhor já vive aqui em Santa Bárbara há quantos anos? Eu tive 15 anos no Canadá, a nossa foi sempre aqui. Foi sempre aqui? Sempre aqui. Voltou para a sua terra porque fica sempre a saudade, não é? Vim para aqui, ficou-me lá fora 3 filhos e veio para aqui um e mais eu. O resto ficou lá fora? Tem lá fora 3 filhos e 8 noites e aqui tem um fruto e 2 netas. Mas lá fora já tem 3 bisnetas. 3 bisnetas, engraçado. O bruto da família fica lá fora? Fica lá fora. Falam todos os dias? Não, mais ou menos. Ou menos todas as semanas, assim, às vezes até agarra se um telefone hoje e outro telefone amanhã, mas ao menos com a filha é todas as semanas. A internet também já facilita mais as coisas. Já vai quebrando já mais a saudade, não é? Vai-se passando. A mulher que ainda não entrou bem a meter a internet, mas a minha neta que antes tem em casa. Já é trabalho, não é? Vai fazer 10 anos com umas que vão. Ok. Já desenrasca tão bom. Sim, senhor. Como era viver antigamente e como é viver hoje? Olha, não era viver. Foi a gente. Era tudo através das vacas de trabalhar. Na terra. Lavracha, boa. Hoje, com os meios que existem, damos mais valor àquilo que se fazia antigamente. Poxa. Era muito mais difícil, não é? Mais difícil. Hoje é mais fácil. Hoje é mais fácil. E eles às vezes queixam-se da vida de hoje, mas não tem nada a ver. Nada a ver. Nunca. Era. O meu pai era mestre. Sim. Era mestre de obras. Mestre de obras. E os meus irmãos todos aprenderam o ofício e eu é que fui para a lavoura sozinho. É engraçado. Comecei na lavoura e causa. E o meu pai até dizia, olha, Manuel, mete mais dinheiro em casa que a gente. Porquê que o senhor foge ao ofício de ser pai? Porquê que o senhor... Nunca gostei. Isto é até mesmo... Eu faço semear batatas, chá e essa coisa.
quando é para tapar uma parede, é uma desgraça para mim. Já nunca gostei, nunca gostei. Está mesmo virado só para a terra. É, sempre gostei disso. Tem as suas coisinhas de casa, São Manuel? Tudo. A gente ainda tem mais porque para vender não dá. Não dá, é verdade. Para vender não dá. O que pagam na compensa? Não. A gente, até isto é falar a verdade. É verdade. Eu sou meio mais contrariado, mas eu até sou de uma opinião. Isto é, diga. Talvez fique feio. Não fica. Mas eu, às vezes, em vez de estar a dizer missas e que eu dou para alma dos meus pais, dos meus sogros. Eu acho que é uma boa opção. Feijão, batatas e que eu sei. Que o senhor prefere dar do que vender? É, pois, mesmo vender, sou o que tem que ainda tem tido uma venda, é o feijão. Feijão. Agora, batatas, o fulano também semear batatas que eu ainda este ano tive. Disparado, mas para vender a 30 ou 35 sonhos não dá. Eu também, pronto, isto não, ninguém é mais santo do que ninguém, mas o dar a alguém que precisa também lhe vale, não pode ganhar gente. Para mim vale. Até que isto fica feito, talvez, para os homens não mandam as missas para almas escoas, mas eu acho mais graça a isso. É a mesma coisa, Sr. Manuel. Parece-me que é. É a mesma coisa, é sim, senhor. Só pelo menos está a contribuir para o bem-estar de outras pessoas. É verdade. E é assim, e vai semeando umas coisinhas, e vai-se tratando dos bezerros. O senhor com 80 anos ainda sente forças para fazer isso tudo? Pois, ainda não cheguei aos 80, mas... Está quase, falta um. Falta um. Quando é que o senhor faz anos? É, agora em dezembro. Então o senhor está com 80, São Manuel, praticamente. Ainda há uma força para se fazer isso graças tudo. Graças a Deus, até que isto é uma coisa... Os meus irmãos, eu tenho um irmão mais velho que mora aqui mais abaixo, e ele mora. Sim, sei. Ah, o Mário, sei. Mário é mais novo que eu. Casado com a senhora Lúcia. Mário é mais novo que eu. Quase 5 anos. E está da cama. É verdade. A doença é que é tu. É verdade. É que acaba com a gente toda. A gente com saúde, mesmo apesar dos anos, a coisa sempre vai andando. Sempre vai. Ainda vou para lá, ainda estive lá. Vamos jogar umas damas em Brasil e às vezes ajudo-lhe a olhar para a casinha que ele tem nos móveis, uma coisa. Para fazer para se entender, mas já não é a mesma coisa. Não, mas ainda eu cheguei lá, tinha um muro todo encheado que eu caí e batei com o lado da cara, mas o que é que está-se fazendo? É. A juventude de hoje, qual era a palavra que a gente deixava para os jovens de hoje? Acha que se está a perder um pouco a atividade da terra? Está-se a perder porque eles nem enxergam. Sim. E na preciso. Não aparece ao menos uma minoria de jovens que queira isso? Não. Lá vem, até mesmo desses próprios lavradores. Se é um lavrador grande, as pessoas na raiz, coisas da terra não fazem mais nada, sabes o quê? Sei. Isso é pequeno, é os quintiais e tudo para amanhã, tudo coisa que é uma vergonha. É verdade. O senhor gosta de ter as suas terrinhas sempre aqui à maneira. Sim, senhor. E vai, enquanto Deus der força e saúde, vai-se andando dessa maneira. Isto também está-se acabando, mas... É verdade. Não se está acabando. A gente nunca sabe. A gente não sabe, mas velho. Ainda hoje falava com uma pessoa que dizia, verdade, vão novos como vão velhos. E hoje em dia há muitos novos que também não aguentam tanto. Mas velhos não se passa. Não passamos, não, senhor. Velhos não se passa. Não passamos. E assim, se calhar, se a gente passasse, se calhar a vida também não tinha tanta piada. Que é mesmo assim. A nossa natureza foi feita para isso. E é assim que vamos ver. Sim, senhor, Sr. Manuel, obrigadíssimo. Oh, obrigado, eu vinha aqui a passar no quarto e são. Faz uma vergonha quando virem não a é, não é. Não, olha, hoje eu criei este espaçozinho no canal dos Doces que se chama Filósofos da Terra. É gente que tem sempre alguma coisa para dizer aos outros. E é assim, e os novos aprendem com os velhos e os velhos com os novos. Mas mais os novos com os velhos. Velhos são os trapos, mas com aqueles que já viveram mais do que nós. Hildeberto. Não sei, Hildeberto, é. Aí está uma coisa que a gente também tem que estar sentindo ao que diz. Há muitos novos que dizem que os velhos foram muito atrasados. Não foram atrasados. Mas é, óbvio, a gente vinha para a terra para aqui, o arreio com as creio para e depois já arrastava ali para cima, agora há olha, são atrasados, mas ainda nos tempos dos meus avós, era encher de pá, por os carrinhos e aqui despejar. E nos tempos, cada um andava mais avançado do que podia, e o avanço daquela altura era aquele que existia. Mas tem muitos que dizem que a gente fomos atrasados, ou que foram atrasados os antigos, que eu ainda não quero ser velho. Não é. Oh, Sr. Manuel, sabe o que é que costumo dizer? Para sabermos que existe o preto, tem que existir o branco. Para sabermos que existe o mau, tem que existir o bem. E para sabermos que agora é mais fácil, tivemos que passar alguns para aquilo que foi mais difícil. E cá, para mim, isto é certo. Eu sei que os meus pais, no tempo de criar a gente, foi difícil.
Foi difícil. Porque houve ali numa quadra aí há, sei lá, 70 anos. Houve uma crise de trabalho. Meu pai era um bom mestre, mas não houve construção. Não havia. Trabalhado, a gente diz que é de cantinudos, rapavam lá de patarrachã, a ganhar 6 quilos. Epa, na altura. Ganhar 6 quilos. Ao dia. E sabe quanto é que eu pagava por um alqueiro de milho? Então, 30 quilos. Precisava 6 dias por um alqueiro de milho. Um alqueiro de milho, é verdade. Nessa quadra houve uma crise de falta de milho, e que mas é que os quilotunhos vendiam a 30. A 30 escudos o alqueiro. O alqueiro, engraçado. Vê lá que é verdade. Precisava trabalhar 6 dias para pagar um alqueiro. É verdade. E havia ainda entre a gente que se achava todo o dia para ganhar mais escudo. Mas via-se. Via-se. Hoje em dia há muita facilidade. Até mesmo os rutos, naquele tempo não tinha dinheiro. É verdade. Naquele tempo não tinha dinheiro. Tem vivido as suas terras. Vendi uns alqueiros de milho, uns feijões, uma coisa, e andando para... Mas não havia dinheiro nesse tempo. O que é que o Sr. Manuel vai ter para casa? As batatas, feijão? Batatas, feijão, nabos, couves? Nabos, couves, tudo, favas. Tem tudo, batata doce, já estou a tirar nelas. E coisa, tem lá um... É tudo aqui ao pé de casa? Tudo aqui? O senhor mora aqui perto, mano? Como eu moro... Ali ao pé da... Onde morava o avô da... Sei. Já sei onde é. Ah, aqui pertinho. E da banda de lei, o meu filho. Mas logo ali ao pé de casa tem dois alqueiros quando te vê. Oh, engraçado. É uma riqueza numa casa. É uma riqueza. Tem até uma horta. A ideia era de ser só ao... Foi ao... A Alice. E depois tem uma mãe e depois o meu rapaz tem um cerrado para a banda de baixo. Tem uma horta... A seguir, e por trás da minha casa tem um outro covalo, que até havia lá uma casa, não. Uma casa velha, e comprei essa casa e ficou tudo no covalo. Okay. Até ao prédio do João Cota, que é esse. Sei. É, mas... Sr. Jorge, isso é verdade que o Sr. Manuel está aqui a falar ou não? Hã? É, não é? Os tempos são outros hoje em dia. O senhor lá vai caindo para aí, não é? E as pessoas antigas que podem falar. É verdade. Nós vamos aprender com eles, não é? Ó, Sr. Manuel, olha, um abraço, obrigadíssimo. E um bom fim de semana. Isto amanhã está pronto.